seguinte, nós estamos aqui, ó, no caminho da Estrada Real, ó, caminho religioso da Estrada Real, ó. Essa é uma placa que tá aqui indicando quilometragem, os locais, né? Olha que igrejinha bonita, ó. Olha os muros. Olha só. Muito bonita, né? Olha os muros, ó. Tem entrada. A gente vai estar entrando aqui na igreja. Se eu não me engano, isso aí é a igreja de Santa Ana. Parece que tiraram algumas pedras aqui, ó. Tá difícil de entrar aqui, ó. Parece que essa igreja está até abandonada. Tá muito sujo. Aqui, ó, igreja Santa Ana, gente, em Sabará. Santa Ana, aí, ó. Aqui, ó. Sabará, vamos ver a história, ó. Olha aí, gente. Trata-se de uma verdadeira preciosidade histórica, com destaque para a interessante fachada e belíssimo altar mor em azul, vermelho e ouro, cuja talha é colorida. Lembram as igrejas da Nossa Senhora do Ó. Alguns historiadores supõem que tem sido esse arraial o ponto de partida da mineração em Sabará. Olha aí, gente. Ponto de partida da mineração de Sabará. A igreja, tá, ó. Vou continuar lendo. Trata-se, né? Alguns historiadores supõem ter sido esse o arraial o ponto de partida da mineração em Sabará. No adro, uma sineira traz um marco importante na história deste templo. Um sino fundido em Sabará, com inscrição de 1759. Viu, gente, que eu falei que tem 300 anos, ó, 250 anos aí, ó. Na parte interna, chama a atenção as paredes em alvenaria de canga sem revestimento. O arraial de Santa Ana foi um dos núcleos pioneiros na formação cultural histórica de Sabará. Inglesa, tá em inglês, né? Informativa aí da igreja de Santa Ana. Olha que bonito. Olha só. Só que, gente, tá fechada, né? Parece que tá abandonado, ó. Um sino antigo aqui, ó. Tá tudo abandonado. A entrada ali, tem um buraco ali na entrada. Mas é linda, gente, olha. Tem planta nascendo lá em cima, ó. Então acho que tá abandonado. Por que que, não sei por que que não tomam conta, né? Olha o muro, gente. Olha o muro. Ó, aqui já é um terreno abaixo, ó, da igreja. Continuando, ó. Olha que linda, gente. Que igreja linda. Que igreja linda. Olha o terreno embaixo. Muito bonito, ó. Aqui, gente, a parte de trás, ó. Meio que abandonado mesmo, ó. Se bem que a pintura tá bonita. Aí eu vou... Tá dando a volta completa aqui. Muito bonito, ó. Igreja de Santa Ana, em Sabará. Ó, olha aí. A janelinha. Olha lá em cima, ó. Bonito. Do lateral aí, gente, ó. Olha, muito lindo, hein? Muito lindo. Essa cor azul e amarelo. Olha que bonito. Ó. As pedras. Pedra da igreja. Ó, a madeira, ó. Tem gente aí. Legal, né? Muito legal. Né? Só parece que tá abandonada mesmo, gente. Olha só. Muito bacana. Tô fechando o vídeo aí, ó. Olha que detalhe lá em cima, ó. Olha só que bonito.
não tá terminando. Olha a porta, gente. Olha esse detalhe. Olha o detalhe dessa porta. Olha só. A porta, gente, dá 3 de mim. Se eu tenho 1 metro e... Essa porta tem uns 3 metros de altura. Maravilhoso, gente. Ó, fechando o vídeo. Gente, obrigado aí. Aí fica aí, ó. Com a imagem aí da porta aí, ó. Maravilha aí, ó. Deus abençoe todos vocês, hein? Um abraço, hein? E com Deus aí.